Eu sou médico, né, neurologista, e tenho a oportunidade de falar que o que me trouxe ao fórum foi justamente por ser um médico e trabalhar de uma forma organicista e baseado na medicamentalização. Isso me trazia uma aflição muito grande, porque diante das minhas consultas eu via a necessidade de ressonar o entendimento que levava à biopatologização daquele indivíduo que estava à minha frente. Eu queria uma visão mais integral, entendeu? Uma visão voltada ao coletivo, à transdisciplinaridade e dentro das possibilidades que os SUS geridos por organizações sociais de saúde não me permitiam. É um sistema na qual a gente menos percebe, a gente age de forma biomercantilista, biomedicalizante, medicalizando não, né? A gente medicamentaliza, né, o indivíduo e patologiza o indivíduo, culpabiliza o sistema e a família e, ao mesmo tempo, se sente incapacitado. Então, o fórum ressonou em mim todos os ideais de coletividade, de cumplicidade e da capacidade de atender o indivíduo sob uma forma de um olhar integral, universal e voltado para um coletivo. Isso me levou ao fórum.